H-News, Apoio Cultural, Rafa, Som e Eventos, Academia Saúde e Movimento, a única aberta todos os dias, Carlota Lingerie, Android Assistência Técnica no Open Shopping, Que Da Hora Gráfica e Estamparia. Hoje é terça-feira, começando mais um bloco de notícias na tela da TV Hortolândia. Confira o destaque do dia. Um trágico acidente na Avenida Pio XII, na cidade de Capivari, por volta das 10 horas da noite desta segunda-feira. De acordo com testemunhas, o acidente aconteceu no momento em que este Ford Ka cruzou a avenida e foi atingido por este Corsa Sedan, que vinha no sentido contrário. Com o impacto da batida, os bombeiros tiveram que retalhar o Ford Ka para retirar as vítimas das ferragens. Na colisão, uma mulher ocupante do Corsa morreu no local. Já no hospital, houve mais 3 vítimas fatais, dentre eles um homem e 2 mulheres. As outras 2 vítimas não correm risco de morte. Após a perícia técnica, a avenida foi liberada.